Paz, está começando mais um programa Quintaneja. Abraço carinhosamente você que gosta da verdadeira música sertaneja. Deus nos enviou para traduzir a simplicidade do coração sertanejo. Você que sabe e conhece as belezas que existem no campo e no sertão, através da boa música sertaneja, nós vamos reviver a sua memória. Boa noite, gente, uma salva de palmas, nós começamos o programa. Obrigado pelo carinho de cada um de vocês. E hoje, recebendo aqui no programa Quintaneja, a Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco. Aô, Sidney, que é o maestro e fala pelo grupo aí. Boa noite, Sidney. Boa noite, Diamantino. Boa noite a todo o pessoal presente aí. Opa! Aê! Em nome da orquestra, eu quero agradecer, Diamantino, desde já, o convite que você fez pra gente aí, pra poder estar participando do primeiro programa do ano, né? Primeiro programa do ano de 2022. Tinha que começar com um pé quente, né? O negócio é... Primeiro de muitos, se Deus quiser, né? 23. Verdade, né? Nós agradecemos o convite aí, e pra nós é sempre um prazer poder estar participando do seu programa aqui. 2023 estamos aqui, né? Isso, Elias, 2023 começando, o primeiro programa do ano. Vamos de música. Vamos se eu lá. Passar para cada um falar uma boa noite aí, né? E fica muito tempo, né? Então, sejam todos bem-vindos ao programa, tá bom? E que Deus nos ilumine para que seja um programa daqueles de marcar e que fica registrado lá, né? Para você que vem assistir o programa, no finalzinho a gente faz o sorteio de alguns brindes, tá? Meu maestro, vamos lá, Samuel, segura Sidney. Vamos lá então. Um aquele humano aqui do Anderson do Goiano, né? E do João Miranda, meu recanto, meu paraíso. De Goiano e João Miranda, meu recanto, meu paraíso. Queimada, essência entranhada na flor do nariz.
centelhas e vendo as estrelas mudar de lugar. Vejo na lua seu lume com os vagalumes no escuro a brilhar. Esta é a Orquestra de Viola. Obrigado. De Sorocaba, Zé Franco. Que bacana, né, ouvir umas violas bem tocadas. Isso. E não é todos que estão, né, da orquestra aqui. Então tá uma parte só, né, Sidney? Tá faltando alguns pessoal aqui. É que aqui não cabe, o palco é muito pequeno, né, Sidney? Sidney, quanto tempo faz que essa formação da orquestra existe? Nós começamos aí no finalzinho de 2018. Isso. Em novembro de 2018. Estamos agora em 2023. Estamos indo aí para 4 anos, né? Graças a Deus. É isso? É isso mesmo. Sou bom de conta? Isso. É isso aí. É isso mesmo. Tá certo. Terça-feira eu estive lá no, na terra dos padrinhos vossos lá. Oh, verdade. Aí fomos lá em Piracicaba. Tá bom. Tá numa TV lá também. Legal, que bom. Quero agradecer aqui o Dadá Automecânica, sempre apoiando esse programa Quintaneja. Fica ali na rua Joaquim Ferreira Barbosa, 661, no Jardim Maria do Carmo, em Sorocaba. Anote o telefone, temos guincho lá 24 horas, 997-410528 e 3346-9601. Injeção eletrônica, motor, freio, suspensão, troca de óleo, mecânica em geral é com ele, Dadá Automecânica. Se o seu carro não funciona mais, o Dadá conserta e garante o que faz. Com o Dadá, conserto dá. É isso aí, Thiago? O Thiago falou aqui, né? Sutil Marcenaria, 100% em MDF, móveis sobre medida, é com ele. É com eles. Sutil Marcenaria. Fica ali na rua Luiz Caetano Bernardes, 775, no Parque Jataí. Fone 015-997-510045. Sutil Marcenaria, sala, closet, escritório, cozinha e dormitório, banheiro, área gourmet. É com eles, Sutil Marcenaria, seu móvel do jeitinho que você queria. Vamos mais de música, hein? Mais uma? Simbora. Mais um. Vamos lá. O que vocês prepararam aí pra gente? Opa. É a composição do Ted Vieira, O Menino Caçador. O Menino Caçador. Baixa a agulha que a moda é boa. Come alive.
modão. Eu tô incomodando vocês aqui toda hora passando aí. Rapaz, o palco ficou pequeno para nós, né? Aí nós dá um jeitinho aí. Mais uma vez aí, vamos agradecer a presença da Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco. Sidney, tem algum recado aí para passar? Aonde que vocês vão estar no próximo show aí? Sim. Vamos agradecer a oportunidade que está dando aqui e o espaço. E fazer um convite para vocês. Amanhã a orquestra vai estar tocando no Monteiro Lobato, a partir das 19 horas, num evento de um historiador de Sorocaba. Ele vai fazer o lançamento de um livro. E além da orquestra, vai ter várias atrações. Vai ter um jantar dançante, bebidas, coquetel, tudo incluso. Aí sim. Se eu tiver alguém interessado, aí eu tenho um convite à venda aí. Só falar com a Simone, né? Isso. A Simone é essa daqui, ó. Tá bom. A partir de que hora que vai ser lá? A partir das 19 horas. 19 horas? A gente vai abrir o evento lá, a gente vai começar a tocar no evento lá. Ah, maravilha. 18h30 eu estarei tranquilo. Vamos ver se der certo, a gente aparece também, ué. Por que não? Vamos lá. Curti vocês lá, ó. Tem algum recadinho aí? Mandar um abraço aqui pro pessoal que tá assistindo a gente aí no seu programa, hein, Diamantino? Que é o senhor João, que é da orquestra, só que hoje certo. Ele está impossibilitado porque ele fez a cirurgia aí, né? Mas em breve vai estar com a gente, se Deus quiser aí. Se recupera aí, seu João. E logo, logo você estará com nós, se Deus quiser. Um abraço pro Frank, nosso amigo que mora aqui em Votorantim. E pro meu primo Beto. E o nosso primo lá, o Tico, também, que mora aqui em Votorantim. Um abraço a vocês. Maravilha. Mais um. Mais uma moto aí. Simbora. É. Hoje a garganta não tá ajudando muito não, rapaz. Eu tô vendo, você tá precisando de tomar uma. Rapaz. Tem aí? Se você não tiver aí, fala pra você. Ninguém vai ter. O Marcelo deve ter no carro dele, né? Ô, Marcelo, me ajuda aí, Marcelo. Só um dedinho. Tá certo. O que vocês prepararam aí? Seu modão do Tião Carreiro, José Fortuna, A Mão do Tempo. Simbora. Meu peito, o meu coração recanto.
Obrigado. Mão do Tempo. Obrigado. É, rapaz, não é fraco não, hein? Alguém notou aí o cenário novo, né? Então tem uns... hoje tá tampando tudo aqui com essa turma, né? Mas é um cenário que a gente voltou aqui em 2023 com um novo cenário do programa Quintaneja e a Central Copiadora, onde entrou aí na parceria nesse programa, tá? Central Copiadora fica ali na Avenida 31 de Março, 938, no centro, bem no centro ali de Votorantim. E o telefone é 3243-1634. Repetindo, 3243-1634. Xerox, encadernamento, plastificação, cartão de visita, cartaz. É de tudo ali que você precisar, eles fazem para você, tá? Seja aí o seu banner, né? Seja o que for aí, tá? É com ela. Central Copiadora. E tá sendo parceiro nosso aqui do programa Quintaneja. Josué, tudo bem, Josué? A esposa e o pai, tudo bem? Manda um abraço lá pra ele, tá bom? Aô, caboclo, velho. Olha o violeiro ali. Bom, Renan. Beleza. Mais um modão aí nesse bloco, ainda tem mais uma, né? Vamos lá, Diamantino. Antes de anunciar essa música aqui, eu queria oferecer para uma grande pessoa que fez parte da nossa orquestra aqui, você conheceu ele. Era um cara que vinha todas as quinta-feiras, tinha o seu programa aqui. Ele amava essa música. Toda apresentação e os ensaios nossos, ele pedia para cantar essas músicas aqui. Então vai para você, Barreirito. Que saudoso, amigo nosso. Nos deixou, né? Que está com o nosso Pai Eterno lá. Mas com certeza a esposa dele vai estar assistindo. Um abraço à esposa, à família dele. E vai para você então, de Tonico Tinoco, Destinos Iguais. Simbora.
tardinho, danado. Obrigado. Obrigado. Não é fácil, né? Rapaz, ele adorava essa música, rapaz. É, vem a lembrança, né, Cidre? Vem, tem como, né? Uma pessoa muito querida por nós. Entendi. Gente boa demais. Verdade. Um intervalinho aí, 2 minutinhos, já estamos de volta com eles. A Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco. Segura aí. Programa Quintaneja, agradecendo o carinho de vocês, e hoje estamos contentes demais aqui recebendo a Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco. Essa orquestra, quem está comandando aí, meu amigo Sidrei. Ah, também tem a dupla aqui, Santos e Gonçalves, né? Opa! É, duplão também. Duplão de dois. Parabenizar vocês aí, a gente sempre acompanha os trabalhos aí. É, vocês estiveram aí com a Bruto do Sertão, né? Sim. Ah. Isso. O ano passado ela teve com a orquestra. Aí depois isso. A gente foi lá em Piacicaba, eu com a dupla aqui, participar do programa dela também. Aí, bom demais. Sim. Ah, vocês foram lá em Piracicaba mesmo com a dupla, né? A dupla, sim. Agora, para a orquestra, ela veio até nós. Não estava chovendo? Rapaz, o tempo estava bom. O tempo estava bom, se estivesse chovendo, você ia atolar o carro lá. Pai do céu. Viu? Era só. O lugar! Era só não depender do GPS. Se depender do GPS, joga no canavial lá, que Deus o livre, né, seu Zé? Difícil. Tá certo. Para nós abrir esse segundo bloco, que música que vai sair aí, Cidre? Vamos fazer uma agitadona, né? Simbora então, ué. Cantar um pagodão aí. Oferecer pro meu amigo Josué aí, que tá presente no recinto aí, parceiro. Seu mano lá no fundo, lá, ó. Santista, oh, gente aí, boa, hein? Sim. E a todo o pessoal presente, a minha esposa, a esposa dos violeiros aí. A Toninho Teles ali, né? Isso, também. Toninho lá. Tiagão aí, o maestro de vocês aí, o Marcelo. Ai, Marcelão, esse toca demais também. Ah, abraço a todos vocês aí. Simbora então. Simbora então. Faca que não corta. Importa.
que não corta se eu perder, pouco me importa. Obrigado. Dinheiro não pode perder não, bem. Pode nada. Você é louco. Tá duro de ganhar ainda perder, né? Tão suado, né? Você é louco. Duro pra dar um abraço pro Filipão lá e pra Dona Amélia. Alô, Dona Amélia, tudo bem? Cadê o chapéu? O homem tá de boné hoje, bem. Tá estranho, né? caboclo. Mas tá bom. Sidney. Opa, tomando... Tá dando uma olhando, caprichada ainda. Olhando as palavras. Tá certo, né? Como é que tá lá a cultura de Sorocaba? Tá dando apoio pra vocês? Tudo tranquilo? Mandar um abraço lá pro seu secretário lá, viu? Opa, tá tranquilo. Como que é o nome dele lá? É o Zamuner, né? Zamuner. Ele é da Fundec, né? Ele era da Fundec. Era, né? Da Fundec. Era da Fundec, agora faz parte da Secretaria de Sorocaba lá. Esse ano nós vamos chegar mais junto dele, fazer as cobranças lá. Tem que, não pode ficar parado, né? Estão prometendo que tem dinheiro para dar apoio aí, né? Vamos cobrar. Vamos correr atrás, né? Tá certo. Eu quero mandar um abraço pro Cabeça, pro Nenê, né, para todo o pessoal da câmera lá, que sempre está nos apoiando também. Um abraço para vocês aí, viu, Cabeça? Cabeça é um parceirão meu lá, né? Mais uma. Simbora. Aqui é assim, rapaz. É uma atrás da outra, não é nada. Sim. Eu tava olhando ali na live quem entrou, né? Mas vai estar assistindo depois. Que o Samuel vai postar depois, né? Ele tá gravando, mas vai postar depois esse trem, né? O Zé Carlos Gonçalves, lá, o seu xará, né? Sim. Tá assistindo lá, hein? A Cris tá por aí, só registrando, né, Cris? Então tá aí. Seu Zé é um dos que acho que vai deixar a orquestra por motivos particulares, né? Infelizmente é assim, né? Uns entram, outros saem, como você sabe, Diamantino, na sua época, você tá vendo algumas pessoas novas aí, né? Exatamente. A dona do seu lado aí, ó. A chaveirinha aqui? Olha pra cima, você vai enxergar ela. Tudo bem com você? A dona Yolanda é nova com a gente aí. Tem o Miguel aqui. Certo. O Fernando. O Trovão ali. Fernando Mariano aí. O César também no fundo ali. Certo. Acho que é só, né? O resto é tudo velho. Você conhece todo mundo aí. Tudo velho. Olha o Marcos. O Marcos tá lá, né, Marcos? Ô, Marcos. Daquele jeito. Beleza. Ele, o vô, tá. O velho tá firme, bem, né? Só porque o cabelo branqueou. Tá branqueando o cabelo? É. Eita, nós. Diamantino. Oi. A orquestra também tem o Instagram agora, né, Marcão? Isso, agora a nossa orquestra tem o Instagram. Passa pra nós aí, pra acompanhar vocês lá. Quem quiser curtir nossa página lá, começar a seguir nós lá, nossos eventos, vai estar, toda vez que a gente for apresentar a orquestra, toda vez que a gente for fazer alguma apresentação, a gente vai estar lá no Instagram. Orquestra de Violas Zé Franco. Isso aí. Deixa eu aproveitar e falar um trem aqui. Hoje eu estou fazendo 15 anos de casamento, meu Deus do céu. Aô! Aô! Azar seu. Minha mulher que vem olhando eu aí, ó. Um grande abraço para você, meu. Parabéns pra você, felicidade. Que isso. E vem sozinho, né? Por muitos anos, tá bom? E venho só, né? Eu vim sozinho, né? Porque, né? Aniversário, casamento, deixou a mulher na casa. Vou levar um pastel pra você, mulher. Pode ficar sem. Mas você não é que nem aquela que a mulher falou pra filha: tá vendo aquele bêbado que tá passando na rua lá? Aí ela falou assim: tô vendo, filha. A filha falou: tô vendo, mãe. E foi então aquele lá, há tantos anos atrás.
Quase que ele foi seu pai, mano. Quase que eu casei com ele. Ele tá comemorando até hoje que não casou com você. Olha, 15 anos, rapaz. 15 anos. Parabéns. Não, né? É fácil, não. Um dia eu chego lá também. Eita, não é? Hã? Um dia eu chego lá. Tá bom. Ainda bem que ela tá conversando, não prestou atenção, né? Tá bom. A Simone nem escutou isso aí. Vamos mais uma? Simbora! Mais um modão aí com a orquestra de violas de Sorocaba, Zé Franco. Composição do Dino Franco e Tião Carreiro, Caçador do Ivinhema. Ah, história bonita, só com o final aí é caboclinho. Vamos lá! Tirou? Corajoso, hein? Obrigado! Cabra é corajoso, né? Ah, é, tá. Ah, tá bom. Eita, nós, né? Eu conheço um camarada aí também que faz a mesma coisa, viu? Só tiça, mas na hora do pega mesmo, sai fora, né? Então, falando de você não, José, você tá dando risada aí. Hã? Você já foi bom nisso? Tá bom, então, né? José, que é bom, não?
Hã? Pegar o bicho no tapa. Josué é esse que pega o bicho no tapa também. Esse é dos nossos, né? Pega sim. Mas tá bom. Quero agradecer aí o meu amigo Júnior, que tá lá na técnica de som. Alô, Júnior! Beleza, obrigado pela parceria com a gente hoje aqui no programa. Esse a gente tá junto aí, misturado no show por aí, tá? Quem quiser contratar aí trabalho de som, palco, iluminação, seja o que for, aí a gente tá à disposição de vocês, tá bom? Estamos na área 15-99703-6731. É só você fazer a sua festa. O resto nós faz acontecer aí na parte de sonorização, iluminação, palco. Cidre! E vai, esse ano sai lá, né? Se Deus quiser, né? O responsável tá com nós aqui, ó. Tá, né? Olha, ó. Vou apontar pra ele ali, ó. Tá certo. Esse ano sai, né, Miguel? Então tá bom, né? Vamos fazer. Vamos caprichar pra vocês lá, viu? Simbora, então. Mais um modão. Simbora. Essa aqui é a composição do Jack. Certo. Caminheiro. Do Jack. Vamos lá. Caminheiro. Procuro da minha cela, por favor.
caminheiro. Obrigado. Caminheiro que estiver passando aqui por perto de Votorantim, chega aqui no programa Quintaneja, tomar isso, uma cerveja com nós aqui, comer um bolinho caipira, um pastel. Sim. Ô, oh, caminheiro. Tá certo. O Marcelo diz que tá sempre caminhando por aí, né? O homem tava viajando com o Mariano da Viola esses dias aí. Ana, como é que tá de viola lá, ô Chico Viola? Tocando bem? Bom? Ah, ô caboclo. Eu vou voltar aqui no programa, vocês abandonou nós, hein? Trabalhando muito? Ah, tá. Acredito, vai nessa. Tá bom, então. Sidney, pra fechar com chave de ouro, pra deixar lembrança mesmo da orquestra aí, o que você preparou aí? Pra deixar uma lembrança boa, né? Pra deixar uma lembrança mesmo boa aí, o que vai, rapaz, sair eu, agora? Eu não tava reconhecendo o rapaz ali, rapaz, essa barba dele aí. O Chico Viola? O Chico Viola aí. Tá, não, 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 tá diferente. É ele, né? Tá barbudo, rapaz. Pintou Deus o cabelo, né? Tá que pariu, não tem o que fazer mesmo, viu? Né? Agora que eu vi, cara. O dinheiro tá sobrando, é isso mesmo. Mas garanto que ninguém reconheceu você aqui, Chico. Não, a hora que ele chegou aí, eu já tinha falado com ele, o Renan, né? Não... É, na verdade, o Renan, eu tava olhando aqui, mas ó, nem... Acabou com o banho, viu? Tá certo. É isso aí, Diamantina. Já que você quer que nós deixe uma boa lembrança aqui, né? Então vamos cantar uma aí do Milionário José Rico, que é a composição do José Fortuna. Lembrança. Lembrança. Simbora. Thank you.
tchê. Lembrança. Essa é pra ficar lembrança mesmo. Você arrumou uma bailarina agora pra orquestra? Você viu só? Só? Você viu? Tá por aqui, né? Ei, Yolanda. Você tá... E se ela pisar no seu pé e falar pra você, rapaz, eu... Olha só. Oi. Isso é daquela de matar. Aí está bom. Sidney, só resta agradecer a você, né? Pela parceria aí com o programa Quintanilha. Sempre que a gente convida aí, tá dispostos, tanto a dupla quanto a orquestra, né? Isso aí. Quero agradecer de coração. E deixo as considerações. Diamantino, em nome de todo o pessoal aqui da orquestra, queria agradecer mais uma vez o seu convite, pela oportunidade de chamar a gente para poder estar mostrando um pouquinho do nosso trabalho. Agradecer a todo o pessoal presente aí, casa cheia, graças a Deus. Obrigado pela presença de todos vocês aí. E até uma próxima. Esperamos aí com o próximo convite do Diamantino, se Deus quiser. Maravilha. Só peço desculpa aí, o espaço nosso é pequeno. Imagina. Mas conseguimos aí aconchegar todos aí, né? O calor humano aqui é bom demais. Tá suando. Ai, deixa eu falar daquela viola diferenciada do rapaz ali. Uma viola Cacique Pajé, né? Caboclo, né? Eu conheci os dois falecidos, né? Cacique Pajé, o grande Toninho, né? E o filho dele, Toninho, que era empresário também, hoje ele tava meio acamado lá, né? Deu um problema sério lá, mas tá empresariando a dupla de irmão lá, os novos Cacique Pajé, né? Deus abençoe, se Deus quiser vai estar recuperado. Tá certo. E em breve eles estarão aqui no programa Quintanilha, Cacique Pajé. Temos agenda aí até mês de abril já marcado. Que bom. Roxinol e Sabiá tá vindo por aqui. Que bom. Também os dois mineiros. Os dois mineiros tá tentando, o homenzinho tá meio... Mas vem, né, Gilberto? Quintanilha é sucesso, Diamantino, graças a Deus. Opa, graças a Deus, estamos aí lutando, levando a nossa bandeira. Obrigado, Sidney. Nós é que agradecemos. Uma salva de palmas para a Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco. Volta com o programa Quintaneja, depois da Orquestra de Viola de Sorocaba, Zé Franco, agora nós dois, né, Tiago? Tiago Colasso, tudo bem com você? Tudo bem, e aí, como é que foi de férias? Bem, graças a Deus, a gente depois se encontrou já, mas o Quintaneja está sendo o primeiro programa de 2023, né? Isso, seja muito bem-vindo ao programa. Marcelo Kobayashi, tudo bem? Ô, você ficou sem microfone hoje, né? Mas tá bom. Beleza? José, agradeceu a presença de vocês, Chico Viola. Só a presença dele vale mais que mil palavras. É. Ô, caboclo. Essa aqui eu quero mandar pra Orquestra de Viola aí, e que saiu desse palco aqui. Uma composição deles. Anuncie os compositores pra mim aí, por favor. Salvador Jora. Versão João Brito, Vicente Dias. Porto Abandonado, gravado por Milionário José Rico. Sabe por quê? Não consigo esquecer.
meus lábios disseram um adeus pra nunca mais. E quando o seu amor ficou gravado em mim, eu não vou me esquecer, mesmo estando distante assim. Não sei onde está para poder te trazer, nada mais posso fazer. Seu amor que ficou gravado em mim, eu não consigo esquecer, mesmo estando distante assim. Não sei onde estar para poder me trazer, nada mais posso fazer se o destino quis assim. Aí. Obrigado. Vamos agradecer aí. O apoio aí da Adega Pé de Cana. Estão com a gente aí na Adega Pé de Cana de Votorantim, ali na Chácara Ondina, na rua João Paulo da Cruz, número 96. E quem quiser aí encomendar sua cachaça lá, seja lá o que for, tá? Ele prepara para você o sabor que você quiser aí, né? Seja aí maracujá, abacaxi, sei lá, né? O Amádio? Oi, você falou em pedicana, Amádio? Isso não lembra um amigo nosso? Ai, meu Deus! O japonês? O japonês? O japonês. Ô, Marcelo, aí o telefone lá é 997-22-9738. Adega Pedicana. É isso aí. Lá você não se engana, viu? Tem que inventar um bordão pra esse trem aí. Verdade. Vamos de música? Mais uma aí. Essa composição de... É do Amado Batista. Olha só. É do Amado Batista? É do Amado Batista, do Vicente Dias. Ai. A Pé na Estrada. Mais uma do milionário José Rico. Below.
valia. Mais uma viagem perdida, chorando eu marcava no livro de minha mente, que nunca enchia. Os anos passaram, você se casou, eu não voltei mais. Já faz tanto tempo que eu te perdi, andei pelo mundo e não te esqueci. Já faz muito tempo que eu te perdi, estou vivo por fora, mas por dentro eu morri. Aí, Modelo. Obrigado. Ai, meu Deus! Ô, Amádio, nós vamos cantar as modas dos nossos primos? Nossos primos agora? É, os nossos primos Jacó e Jacozinho? Do Moacir dos Santos e do Jacó, Ninho de Cobra. Frente, o 30 foi minha lei, para trás não recuei, entrei no rolo e casei, porque sou do sangue quente. Invadi a casa deles numa busca violenta, se vocês nunca viu macho, puxa as armas e experimenta. Obedeceu, o cano do berro esquenta. Eu entrei firme no jogo, dei um aperto no sogro, tomei as armas de fogo, comprei tudo em ferramenta. Eu vendi todas as garruchas, os punhais e as peixeiras. Machado e arado e carpideira, cheguei a turma pra frente, quero ver homem valente, aqui firme no batente, comigo a semana inteira. Reparti as ferramentas com meu sogro e meus cunhados, entramos junto no ato de facão, foice e machado. No prazo de pouco tempo vi o mato derrubado, depois fizemos a queimada, apertei os camaradas pra ver a terra tombada só no bico do arado. Gado e roça de plantação. Tem doido, né? Obrigado. Rapaz, que moda, não? Rapaz. Ai, meu Deus. Os nossos parentes eram tudo valente, Amádio. Né? Nosso show. A gente faz um show aí, por aí, tá? E a gente começa com música de Tião Carreiro, música de Barreirito, né?
Vai de Tião Carreira Barreirito. Vai de Tião Carreira Barreirito. Tião Mineiro Marciano, o Milionários da Rico, o Trio Parada Dura. Né? Foi uma mistureba danada, né? Acho que nós ficamos uns 3 meses cantando sem repetir uma moda, hein? Não é que nem pato, né? Faz um monte de coisa, mas não faz nada direito. Quer voar, não consegue. Quer nadar, a única coisa que consegue é nadar na água, né? também. Ô, José, primeira vez que nós vamos cantar essa moda, né? Primeira vez. Assim é nossa dupla, né? Nós não ensaia não, viu? Nós só se encontra aí. Ah, lembrar vocês aí, que no dia 4 de fevereiro nós estamos lá em Itapetininga, lá no Sabor e Arte. É uma casa muito chique lá. Vai lá, Josué. Josué, dia 4 de fevereiro lá em Itapetininga, vai lá pra nós tomar um chopp lá, né? Avisa o velho lá, vai lá que eu tô com saudade dele, viu? 4 de fevereiro, marca aí. Quero ser lá. Tá bom? Entre Lágrimas, de Miltinho Rodrigues e do... Como é que é? Do Godinho? Godinho. Então vamos. Vamos ver se sai esse trem. Simbora então. Obrigado, Thiago. Vamos deixar o abraço aí, né? Obrigado a todos. Um bom ano novo, um bom 2023. E até a próxima quinta-feira, depois dessa, que essa eu não venho, né? É, na quinta que vem você vai falhar aí, né? Eu vou dar uma sargada. Ah, né? Vai pra praia. Dá uma sargada. Ui, tá bom, né? Maravilha, então. Seja bem sargado lá, viu? Guarde bem. Tá bom, então. Obrigado, gente, que ficou aí com a gente até agora. Obrigado a vocês. E uma salva de palmas, né, terminar o programa do jeitinho que, né, começou. Obrigado. Tchau. Obrigado, Marcelo.